Salve, salve, rapaziada. Marcelo Prado na área. Mais uma live stream. Seja bem-vindo aqui no Garagem Caiçara, transmitindo simultaneamente também para o Garagem.tv. E hoje o papo não é política, porque dos sombrios e gelados metrôs londrinos ao consagrado El Roy Teacher em Los Angeles, Califórnia. Nascido em Santos, cantor, compositor, multi-instrumentista, senhoras e senhores, Dani Romano. Aí, Garagem Caiçara, grande Marcelo Prado. Eu te encontrei hoje na praia, você me olhou e sorriu pra mim. Você me chamou pelo meu nome, reconheci tua voz, isso me fez feliz. Mas até agora eu achei tudo isso normal, porque você não deu chance de me tornar especial. Você não sabe como eu fico, será que eu sobro teu bico? Mas e daí? Eu quero saber onde você vai hoje à noite, deixa eu te seguir. Eu quero ir com você. Me leva que eu vou com você pra onde for. Eu sonhei te beijar, eu pensei te agarrar. Mas até agora eu achei tudo isso normal, porque você não deu chance pra eu me tornar especial. Me leva que eu vou com você pra onde for. E me diz se você também pensa em mim. Pode ser um amor platônico, não sei se é normal, mas você é real. Me lembro da primeira vez que eu te vi e quase enlouqueci. Mas até agora eu achei tudo isso normal, porque você não deu chance pra eu me tornar especial. Sabe como eu fico? Será que eu sobro teu bico? Mas e daí? Eu quero saber onde você vai hoje à noite, deixa eu te seguir. Eu quero ir com você. Me leva que eu vou com você pra onde for. Eu sonhei te beijar, eu pensei te agarrar. Mas até agora eu acho tudo isso normal, porque você não deu chance pra eu me tornar especial. Leva que eu vou com você pra onde for. E me diz se você também pensa em mim. Eu te encontrei hoje na praia, você me olhou e sorriu pra mim. Me leva que eu vou com você pra onde for. Eu sonhei em te beijar, eu pensei em te agarrar. Mas até agora eu achei tudo isso normal, porque você não deu chance pra me tornar especial. Me leva, eu vou com você pra onde for. E me diz se você também pensa em mim. De esquecer, te encontrei hoje na praia, você me olhou e sorriu pra mim. É isso
Isso aí, Dani Romano, Dani Gomano, grande Dani Romano. Grande Marcelo Prado. É, gostou dos gelados metrôs londrinos? É gelado lá? Eu não, é muito gelado. No inverno é bem gelado, mas já faz 15 anos que eu cheguei, cara. Tô ligado. 15 anos aí na batalha, fazendo som em Santos, em São Paulo, lançando disco, gravando, tocando, vivendo da música, né? Tu não tá lembrado, mas eu fui te buscar no aeroporto, ladrão. Tô bem lembrado. Tu tá nada, tá nada. Tô bem lembrado, eu tô bem lembrado. Deixaram na casa da minha irmã em São Paulo. É, isso aí. E a vida aí, como é que tá? Vamos falar do quê? Hoje eu vou fazer a live aqui. Tem várias coisas pra falar, tem algumas novidades, né? Queria que primeiramente tu falasse aqui, ó, do disco novo, que até que enfim tá aqui, porra, caralho! Tá aqui, ó, e quem, ó, eu tô com dois aqui, ó. Mas tem sorteio hoje, inclusive. Tem sorteio. Rapaziada. Fica ligado que vai ter sorteio pro show. Queria já começar dando um salve aí pro Fábio, pro Flávio Schumacher. Flávio Schumacher, que é de São Paulo, mas é, porra, o filho dele joga lá na Ucraft, virou meu parceiro. O Lúcio Ramos, Marquinho, Natalia, toda a rapaziada aí chegando agora. Uma coisa que eu adoro fazer e sempre quis fazer. Daqui a pouco o pessoal vai falar, porra, Jô Soares, deixa o cara falar, só tu que fala. Ah, não, pô, aqui vamos interagir. Fala, vai que eu tô fazendo algumas coisas aqui. Não, então, porque é o seguinte, antes de existir palco, MP3, todo mundo sabe que aqui, quem me conhece, que sabe que eu trabalho com web, e sabe que eu fiz um site chamado, era o... Ai, meu branco, agora... Foi nessas que eu conheci até o meu amigo DJ Ruivo. Certo. Era, esqueci os nomes. Fiz o site de MP3 lá, eu adoro fazer esses esquemas com banda, divulgar, porque hoje em dia o músico come um dobrado, tá ligado? Você sabe como é que é, né? Tô ligado. Você toca o violãozinho que eu sei? Ah, não, já toquei também, toquei na noite, sei, né? Já dei minha canjinha também, já dei minha contribuição. Já deu suas bufetadas, né? Já dei muita contribuição também para o ECAD, né? Ridículo, ECAD, ridículo. Podemos falar também do ECAD. A ordem também ridícula, mais pra frente, mas tudo bem. Mas, tá aqui o CD. Então, eu queria falar também do show, né? Que vai rolar o show desse disco. Sim, sim. Vamos falar do disco primeiro. Vamos falar. Tu gravou aonde? Tem participação? As letras, tudo é tua? Tem parceria? Como é que é? Deixa eu mandar um abraço pro Fábio José, que ele fica lá. Cadê meu abraço, cacete? Fábio Ferreira, né, Fábio José? Fábio Ferreira, forte abraço aí. Cara, é o seguinte, essa banda já vem tocando comigo já há um bom tempo, né? Quem é os integrantes? O batera é o Henrico Banhato, o baixista é o Paulo Faria, o na guitarra é o Nando Baceto, que é o cara que produz os discos também. Ele produz e toca guitarra, meu brother desde 5 anos de idade. E agora nesse disco tem os teclados de André William, cara excepcional, muito, muito competente no que faz, meio gospel. Manja aquele tecladista meio gospel? Tô ligado. Cara que tu não encontra por aí. É meio mosca branca. Graças a Deus gostou do meu som e tá tocando comigo. E Kika Wilcox fez uns backing vocals. Sim, sim. Christopher Clark fez um backing vocal numa música aí que depois eu vou tocar, que é um rock legal, and roll. Legal. E a música vem com 15... O disco vem com 15 músicas, todas autorais. Tá aqui, ó. Porque é o seguinte, né? O cara que é compositor, o cara quer mostrar as músicas que faz, né? Então, meu irmão, eu, como é o quinto disco, eu sou muito amarradão em gravar as minhas. Um dia eu vou fazer um disco de cover, mas eu ainda tenho muita lenha pra queimar, então eu vou gravar muita música minha ainda. E tu compõe fácil? Compõe fácil, né? Mas já faço isso há uns 25 anos, né, velho? O bagulho tem uma forma, né? Sim, sim. E a criatividade bomba, então... Mas tem aquele dia, porque tem aquele dia que fala assim, olha, hoje eu vou sentar aqui com o meu meião, com a minha samba canção e vou pegar um caderno e vou compor. Não. Ou o bagulho, eu tô no chuveiro e o bagulho vem e lá já vem uma melodia e tal. É, isso aí. Tá ligado? É aquela música Desencanado, uma das primeiras músicas que eu fiz. Eu até tenho o clipe dele daqui também. Que é uma música bem legal, bem pra cima. Eu fiz andando de bicicleta na ciclovia. Eu tava aí pensando na vida, pensando no que tava acontecendo e saiu na ciclovia. Deixa eu ver. Eu vou te ser sincero. Aí, nessa época não tinha nem aquele celularzinho que grava. Sim, sim. Eu tive que ficar memorizando a música até chegar em casa. E hoje tu usa esse gravadorzinho? Hoje eu uso, né, cara? O celular, né, meu? Celular, velho, não adianta. Pô, eu não tenho esses periféricos todos. Eu tenho um celularzinho que grava ali na hora e tá bom.
Se liga. Eu sou old school nesses bagulhos. Sim, eu também. Eu e outra. Eu sei que tu é um cara. Tu sabe que eu sou e tu também é. Eu sou saudosista, cara. Eu gosto. Só falta ouvir vinil agora. Mas eu já tô caminhando. Se liga. Quer tocar uma? Vamos tocar mais. Vamos fazer uma do primeiro disco que todo mundo gosta de ouvir, não há problema. Pô, essa aí é classe A. Essa aí é London, desde a época de London, né, meu irmão? Eu gosto do jeito que você me olha. Eu gosto do cheiro dessa chuva que me molha. Eu gosto do jeito que você me beija. Eu gosto do cheiro que seu corpo deixa. Eu acho que tudo deve ter um final feliz quando tudo está debaixo do meu nariz. Não, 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 não há problema. Tudo nessa vida tem algum esquema. Não há problema, não, não. Porque nada na minha vida nunca foi nenhum dilema. Eu sinto que o momento é agora. Eu sinto que tudo tem a sua hora. Eu sinto uma alegria momentânea e faz parte dessa minha juventude contemporânea. Eu acho que às vezes sou antissocial, mas eu acho que às vezes isso não faz nenhum mal. Não há problema. Tudo nessa vida tem algum esquema. Não há problema, não, não. Porque nada na minha vida nunca foi nenhum dilema. Para todo problema tem a sua solução. É como todo enigma tem a sua exclamação. Para todo problema tem a sua solução. Com todo enigma tem a sua isso aí, Dani Romano, Dani Romano, palmas, Dani Romano. Obrigado, Marcelo. Dani Romano, tamo aí, deixa eu ver se alguém tá pedindo aqui mais alguma coisa. Garagem, cada dia melhor, tá muito legal. Marquinho, grande Marquinho Saiolo. O Marquinho também tem um brother dele que toca lá, pô, que toca lá também, que ficou de vir aí também. Um beijo pra Gabi, que tá dodói, pra Nath, show. Como sempre, arrasando na gaita, Maria Lúcia. Como é que foi o lance da gaita, mano, na tua vida? Eu nunca te perguntei, como é que foi essa fita. Olha, da gaita, mano? Boa pergunta, ninguém faz esse tipo de pergunta. Como é que foi o lance só, da gaita, só o Marcelo, mano? Só a garagem Caissara faz isso. Porra, mano. É o seguinte, eu, quando eu tinha uns 14 anos, eu ganhei uma gaita de um amigo do meu cunhado. E o cara me deu a gaita e eu fiquei apaixonado com a gaita. Eu só fazia fifó, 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 fifó. E eu ganhei ela numa fazenda, então tinha tudo a ver, entendeu? A gaita com uma fazenda. Puta, cara. Eu saía pra passear no campo, assim, fazia uns fim, pom, fim, fó. Ruizão, né? Beleza. Eu cheguei em casa, deixei a gaita no meu armário e eu morava com meus sobrinhos tudo pequenininho.
Os moleques, quando eu fui pro colégio, os moleques chegaram, abriram meu armário, pegaram minha gaita e destroçaram a gaitinha. Apita, é apito! Não, desaparafusaram os bagulhos, então deixou chavar a gaita. Eu falei, ah, caralho, deu um tapa na orelha, um cada um. E aí eu fui comprar uma gaita, brother, em Londres, do nada. Eu entrei na loja, vi a gaita, falei, vou comprar uma gaita. Comprei a gaita, e aí voltei no Fifon, aí que já deu uma melhoradinha. Falei, pô, aí, tá legal. Autodidata? Calma. Aí, só no Fifon, horrível. Trouxe as gaitas pro Brasil quando eu voltei de Londres. Eu ia fazer uma temporada de shows, velho. Logo no comecinho, quando eu cheguei, que ninguém queria me contratar, eu fui tocar em Campos do Jordão. E aí eu falei, eu vou ficar um mês em Campos do Jordão. Mas dessa vez agora? Não, isso em 2000, isso 2003. Ah, tá. Quando eu voltei de Londres, em 2002, beleza. 2003, 2004 eu fui para Campos do Jordão passar um mês. Levei as gaitas que eu tinha comprado em Londres, que eu só ficava no Fifó. Eu falei, ó, vou ficar um tempão lá em Campos, fazendo show ali, já é a hora para ficar treinando, né? Meu irmão. É friozinho, né? Dá o fio. Velho, eu voltei de Campos do Jordão tocando gaita para caralho. É mesmo, velho? Porque eu me joguei, todo show que eu fazia, me jogava. Tinha voltado de Londres, eu tava com uma cabeça aberta ainda, né? Quando você chega da gringa, você fala, porra... Chega, fala, pode crer, foda-se, vou fazer um som aqui no cantinho, foda-se. E aí eu treinei tanto a gaita lá que eu comecei a ficar legalzinho. Tudo autodidata. Que legal, velho. A gaita, lembrando a gaita, quando eu falo de gaita, eu lembro de quem? Do meu camarada, Uruca. E o Uruca, tem uma coisa interessante, que quando ele começou a tocar, a gente andava ali na P4, no Canal 4, e ele não sabia tocar porra nenhuma. Um salve pro Uruca. E ele ficava fazendo um bagulho que é tipo um trem. Sabe? Aquele, aí ele... E ele só fazia aquela porra, me enchia os culhão. A gente ia pra adega ali, na AC4. Tu lembra disso, né, Uruca? Tu lembra disso. E ele só ficava no trem, mas... O que vale é perceber, porque cada hora que você dá e sopra, tu vai pegando a nota, né, velho? Mas isso é legal, isso é um treino... Tu lembra, tu sabe esse trem que eu tô fazendo? Treina. Tanto. Porra, o Uruca só fazia essa merda, caralho. Treino diafragma, né? Sim. Hoje ele toca pra caralho, Uruca e tal, mas... Mas o... Né, Uruca de Santos e tal. Ele só... O Uruca só fazia essa porra. Ainda fala que essa porra tá enchendo o saco aí dessa porra, malandro. Salve pro Uruca aí, mano. Se quiser vir aqui também, Uruca. Você que também tem banda. Ai. Mandando bem. É legal que você treina o diafragma. Você faz... Sim. Até pra cantar também passa um pano, né, cara? Total, né? Total. Foi isso, a história da gaita é essa. Então. E outra coisa também que eu tinha curiosidade de te perguntar, que a gente não vê por aí, porque a gente vê, tu tocando, compõe o caralho, mas, porra,